Olá, turminha do Infantil 2! Tudo bem, meus amores? Vamos para mais uma aulinha. E hoje é quarta-feira. Qual é a data de hoje? 21 de outubro de 2020. E hoje é a nossa aulinha de natureza. Isso mesmo, de natureza. E vamos trabalhar os elementos da natureza. Quem quer saber quais são os elementos da natureza? Tia Nara vai colocar uma música e vamos escutar bem direitinho, porque nessa música vão ser citados os elementos da natureza, certo? Vamos lá! Todo mundo escutando. Que viaja pelos montes do lado de lá da fronteira. Vento que é ventania, que é brisa, que é ar. Vento que sopra bem forte pro fogo apagar. Fogo que arde e queima e pode acabar com a floresta. Fogo que faz a fogueira, que fica no meio da festa. Fogo que fere, que inflama, que faz esquentar. Fogo que aquece a água que vai nos banhar. Água que move com vento, que apaga o fogo, que lava a terra. Terra, a base de tudo, dos quatro elementos, o nosso planeta. Terra, água, fogo e ar. Vento que venta na ponte, que vem lá da ribanceira, que viaja pelos montes do lado de lá da fronteira. Vento que é ventania, que é brisa, que é ar. Vento que sopra bem forte pro fogo apagar. Fogo que arde e queima e pode acabar com a floresta. Fogo que faz a fogueira, que fica no meio da festa. Fogo que fere, que inflama, que faz esquentar. Fogo que aquece a água que vai nos banhar. Água que move com vento, que apaga o fogo, que lava a terra. Terra, a base de tudo, os quatro elementos, o nosso planeta. Água que move com vento, que apaga o fogo, que lava a terra. Terra, a base de tudo, os quatro elementos, o nosso planeta. Terra, água, fogo e ar. Não é legal essa música? E então, vamos saber quais são os elementos da natureza? Estão aqui, ó, os que foram citados na música: terra, fogo, água e ar. Esses são os elementos da natureza e eles são essenciais para a nossa sobrevivência, certo? Então aqui, ó, a água. Podemos viver sem água? Não. As plantinhas precisam de água, os animais precisam de água, os seres humanos precisam de água. Então, a água é muito importante, é um elemento muito importante. E de onde vem as águas? Dos rios, dos mares, da chuva, certo? E devemos cuidar da água, economizar. Não devemos desperdiçar água, não, certo? Porque se a gente desperdiçar água, um dia pode faltar. Tá legal? Agora outro aqui. O ar. A gente pode viver sem o ar? Também não. O ar, ele é muito importante também para todos nós, certo? E usamos ele também. Ele é um elemento
muito importante e essencial para a nossa sobrevivência. Tá legal? Agora temos outra aqui, o fogo. Olha só, o fogo também é um elemento da natureza e ele é muito importante também. Mas onde encontramos fogo? Quando a mamãe vai cozinhar, né, ela precisa do fogo, né, para fazer a comidinha. E onde tem mais fogo? Na vela, no isqueiro, né, na fogueira, né, quando está na época de São João, faz aquela fogueira, né, tem um fogo também. Por isso que ele é importante também, certo? Agora temos outro aqui, a terra. Olha só, a terra onde pisamos, onde plantamos, né? Onde construímos. Não é verdade? Ela é muito importante também. As plantinhas precisam da terra, né? Para desenvolver. E as plantações, né? Que precisamos fazer. Porque senão, como é que a gente vai ter o alimento? Então a terra também é muito importante, certo? Então aqui estão os elementos da natureza, certo, meus amores? Agora vamos para nossas atividades. No nosso livrinho, ó, de Natureza e Sociedade, na página 141, tem uma música que a gente já cantou em outra aulinha, né? E vamos cantar aqui. No nosso livrinho temos essa música, certo? Olha só. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre quando o sol está aparecendo. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. O guarda-chuva abre quando está chovendo. O guarda-chuva fecha quando o sol está aparecendo. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. Certo? Então, aqui na página 142, de acordo com a canção, marque com um X a imagem que mostra o elemento da natureza que faz a janelinha ficar fechada. Então, lá na música tem: a janelinha fecha quando está chovendo. Então, é a chuva, né? É a chuva. Desenhe o elemento da natureza que vemos quando a janelinha está aberta. Então, precisamos da luz e do calor do sol. Então, vai desenhar o sol, certo? Na página 145, olha o que vocês irão fazer. Observe o céu e desenhe com tinta a dedo o elemento da natureza que está faltando. Ele aquece o nosso corpo e o nosso planeta. É o Sol, então vai desenhar o Sol, certo? E na página 147, olha só. Pinte as pessoas que estão economizando água. Elemento da natureza importante à nossa sobrevivência, né? Que é a água. Então, o que é que vocês irão fazer? Só vai pintar quem está economizando água aqui, certo? E na página 148, desenhe na paisagem objetos que ajudam a evitar a poluição. Então, aqui temos um rio muito poluído, tá cheio de lixo. O que é que a gente precisa fazer para diminuir esse lixo no rio? Então, vocês irão desenhar. Pode desenhar lixeiras, não é verdade? Pode desenhar lixeiras. Tá legal, meus amores? Um grande beijo, um coração para vocês e até a próxima aula. Tchau!